O aumento está previsto para acontecer em meados desse mês de outubro. O assunto foi debatido na tarde desta segunda-feira, durante a sessão ordinária da Câmara de Vereadores. O vereador Alisson foi quem levantou o tema, já com o intuito de cobrar da Ageron, Agência de Regulação de Rolim de Moura, explicações do porquê a intenção do reajuste não foi comunicada com antecedência aos parlamentares para que o tema fosse levado ao conhecimento da população através de audiência pública, como prevê a lei do município. Dentro do expediente vem uma solicitação de aproximadamente 8,66% referente ao ano 2019 e 11% referente à assunção do sistema do ano 2017. A gente quer buscar essa explicação. Por que fazer esse reajuste? O momento é agora de fazer reajuste? O que, realmente foi investido pela empresa? Qual que é o déficit que foi criado? Né? O que, necessita? Nós sabemos o quê? Que a população vem passando, vem sofrendo com reajuste de energia. São empresas diferentes, mas a população é a mesma. Pelo que a gente viu dentro da agência de regulação, esse trâmite entre concessionária e agência de regulação já vem há alguns meses atrás, mas isso não estava sendo divulgado. Nós tivemos acesso a isso hoje e já levamos o conhecimento da população, para que a gente não pegue a população de surpresa e a gente consiga brigar pelos nossos direitos, mantendo sim um serviço de água que funcione, mas dentro de um preço justo para a nossa população. Esse ano, no comecinho do ano, foi aprovada uma lei de minha autoria, aonde fala que todo reajuste de taxas, de impostos, de serviços dentro de Rolim de Moura tem que ser comunicado à população através de uma audiência pública. Qual que é a intenção da apresentação desse projeto de lei? Foi que não acontecessem aumentos de uma hora para outra, combinados aí do dia para a noite, às escuras, que isso realmente fosse discutido, a população tivesse participação, soubesse quando isso vai acontecer e os motivos. Né? Nós não fomos comunicados em nenhum momento pelo Poder Executivo para a realização de audiência pública. E a empresa ela vem alegando que ela pode fazer um reajuste tácito a partir do dia 11 do 10, agora é do 10 de outubro. Então nós vamos buscar isso para que isso não aconteça dessa forma, que a gente consiga realmente ouvir a população e buscar um serviço de qualidade dentro do que cabe no bolso do consumidor.